rapaziada, eu sou o João, sejam muito bem-vindos ao canal da Light Designer. No vídeo de hoje, nós vamos gravar aqui um vídeo muito pedido pela galera. O pessoal pergunta muito como é que liga um microfone sem fio no sistema Talkback aqui da Kingdom of Sound. Então, para isso, a gente chamou o Lucas, que é o representante técnico da Kingdom of Sound, para explicar pra gente como é que faz aqui. Primeiro de tudo, Lucas, fala um pouco aqui do seu cenário, do seu setup, o que você vai usar para fazer essas ligações. Lembrando aqui que a gente vai usar um microfone bem simples, uma mesa de som analógica e uma caixa de som para ter essa referência. Então a gente pegou esse setup para que você saiba que você consegue ligar aí no setup, do setup simples ao setup avançado. Então o Lucas vai explicar aqui um pouco o que a gente está usando e vai mostrar para a gente como é que liga e como é que faz as configurações, fechou? Fala aí para a gente, Lucão. Fala pessoal, beleza? Meu nome é Lucas, vou ajudar vocês a fazer isso tudo que o João falou no caso, né? Então vamos lá, primeiro de tudo, mesa de som analógica. A gente vai ligar ela no PA normal, mono mesmo, só para vocês entenderem, para a gente ter o nosso sistema de som funcionando. Vou fazer um barulhinho, fechou. Então você vai sair aqui, ó, do PA mono mesmo, mix L, vou deixar aberto o L aqui já, tudo resolvidinho, sinal mono mesmo, só para a gente ter uma referência na caixa aqui, beleza? Pessoal, então aqui vocês viram como é que vai fazer a ligação da mesa pro PA. Aqui nós vamos usar somente uma caixa de som. Por quê? Ele vai mostrar para vocês a diferença dos canais na diferença da equalização. Então você vai conseguir entender a diferença dos canais pela equalização. Fechou? Então vamos lá, Lucas. Qual que é o próximo passo? Próximo passo, nós vamos abrir o pedal da Kingdom. Todo bonitinho. Então temos aqui o nosso pedal certificado, os adesivos e o manual do proprietário. Certo? Então vamos pegar o bichão e vamos testá-lo. Eu embrulho ele. Quando você receber o pedal, você vai receber da mesma maneira. Isso é praticamente um unboxing. Olha ele que beleza. Bonitão, Kingdom of Sound, feito no laser. Meu Deus, tá até brilhando aqui, ó. Então, só para vocês entenderem, nós precisamos de uma entrada para duas saídas. Aquilo que o João falou da equalização, a gente vai usar uma equalização principal, que é para o PA, e a outra equalização para ter a diferença, para vocês verem a diferença, seria para comunicação interna, beleza? Então vamos ligar ele agora. Para ligar o pedal, ligamos dois cabos XLR normal. Então, ó, canal 1 da mesa. Deixa eu pegar a ponta dele aqui que eu me perdi. Canal 1 na mesa, canal 1 do pedal. Ligamos sem problema nenhum. Vamos pegar agora canal 2 da mesa. Deixa eu colocar o cabo aqui para trás para não confundir. Canal 2 da mesa, canal 2 do pedal. Beleza? Até então tudo tranquilo. Agora a gente vai usar um microfone. No caso aqui, esse microfone aqui, ele só tem saída P10. Então eu preciso de um adaptador. Então, pego a saída do microfone e ele vai entrar no pedal, que é o sinal principal. Pessoal, para você que tem dificuldade então para saber, ah, como é que eu ligo o meu pedal no PA, no meu sistema de som, a gente já deixou tudo mastigadinho para vocês no próprio pedal. Então aqui, ó, como vocês podem ver, o output 1 já é o botão acionado, digamos assim, é o canal limpo, é o canal que vai para o PA. E o output 2 seria o canal onde você pressionaria o botão. Então, o output 2 é com o botão pressionado e o output 1 é o sinal direto. E aí você liga o microfone no desenho do microfone. Na entrada. Só seguir os desenhos aqui que você já está meio caminho andado. Mas para isso a gente vai finalizar essa aula aqui, para que você veja funcionando, fechou? Rapaziada, agora vocês vão ver o pedal funcionando na prática. Um dos grandes diferenciais desse pedal aqui da Kingdom, que ele funciona tanto para microfone com fio, quanto para microfone sem fio. Ele só não funciona com os microfones condenser, que usa lá o Phantom Power, fechou? Mas logo logo vocês vão ter essa solução já na mão de vocês. Fica tranquilo. Acompanha a Kingdom lá no Instagram, hein? Logo logo, esquece. Vamos lá, Lucão? Vamos fazer funcionar? Bora, já estamos funcionando então. Só para recapitular, ligamos a base do nosso microfone sem fio no direto no pedal. Então você tem que, por exemplo, você está na sua igreja, você está no seu evento, eu quero usar um microfone sem fio e o pedal, você tem que posicionar o pedal onde você quer, um lugar mais fácil, e levar o cabo lá na base dele, beleza? Eu vou dar uma dica aqui para você de acabamento, tá? Uma dica muito maneira. Posiciona a base normalmente ali perto da mesa de palco. Se você não usa mesa de palco, posiciona a base ali perto da medusa, onde você vai mandar lá pro PA, certo? Tenta posicionar a base aonde que vai chegar pro PA,
E aí, o que, que você vai fazer? Você vai puxar três cabos do pedal pra onde você vai mandar lá pra medusa ou pra mesa de som. Você vai puxar três cabos ali. Aí você liga os dois do que tem que entrar na mesa e você liga já o cabo da base. Vai ficar móvel, você vai conseguir movimentar ainda o seu pedal, levar pra onde você quiser, porque vai ter um chicotinho ali de cabo, vai ficar muito mais fácil. Mostra pra gente funcionando aí, Lucão. Então, pessoal, só pra vocês entenderem, eu fiz aqui o canal principal, uma equalização sem grave, para a gente ter a diferença das vozes, e no outro canal com um pouquinho mais de grave. A gente vai sentir a diferença ali na caixa e no áudio de vocês, para vocês entenderem. Então, ó, vou ligar o microfone aqui. A voz principal que está agora acionado com o pedal, né? O pedal sem acionar, é o canal 1, ela está com uma voz mais magrinha. A partir do momento que eu aciono o pedal, a voz já fica mais grave. Então, ele automaticamente corta o canal 1, e vai para o canal 2, que seria a voz do talkback. Esse canal aqui você não abriria ele no PA, você só ficaria no fone ou com a comunicação que você tiver. A partir do momento que eu solto o botão, ele volta para a voz principal. Então eu falo com a minha banda, volto para o PA, canto a minha banda. A partir do momento que eu começar a querer fazer a comunicação, aciono o pedal e volto o pedal. Aciono o pedal e volta o pedal. Pessoal, é aqui só para lembrar que você não tem que fazer essa equalização aí, tá? Ele tá fazendo essa equalização só para demonstrar aqui, para que vocês consigam ver a diferença. Porque mesmo que a gente ligasse aqui duas caixas de som, você não ia conseguir ver a diferença 100%. Você ia achar que a gente fez uma edição no vídeo, alguma coisa assim. Mas com a equalização diferente aqui, dá para você ver a diferença. Outra coisa também que o pessoal tem curiosidade é se dá algum estralo na hora de pressionar o botão. E não dá estralo nenhum. Ó, pressionei. Eu tô falando normal. Tá ouvindo a minha voz? Ei som, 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 ei som. Esse pequeno barulhinho é do botão ativando, mas ele não entra no circuito de som, não dá pra escutar, mas é óbvio que precisa que o botão faça esse barulho, porque é do botão mesmo. É o gatilho do botão. É o gatilho do botão, como o Lucas tá dizendo aqui. Então qualquer pedaleira que você for usar que tenha esse gatilho aqui, ele vai fazer esse barulho, mas ele não entra no som, tá? Então pode ficar tranquilo. Pessoal, o vídeo de hoje foi esse aqui, junto com o Lucão, Kingdom of Sound. Esse vídeo aqui é pra te mostrar como é que liga o pedal de talkback com o microfone sem fio. É o mesmo princípio pra ligar com fio, mas tinha uma galera que tava pedindo pra ver como é que ligava no sem fio, fechou? Não esquece de se inscrever aqui no canal, deixar seu like, deixar seu comentário, manda esse vídeo aqui para um amigo seu. E se você quiser adquirir esse pedal aqui, não esquece de correr lá no Insta da Kindle e solicitar o seu, fechou? É nóis, falou, valeu, até a próxima.